Hoje, dia da letra M. Maria. A letra M maiúscula, ela é igual à letra M minúscula, só que ela ocupa duas pautas, ou seja, no seu caderno comum, ela vai ser maior do que a vogal A, ok? Maria e Mariana. Hoje também é dia do Miguel, o irmãozinho do Pedro Henrique, de novo. Miguel. E será que a gente conhece algum Mateus? Vamos lá? Depois de escrever e ler os nomes com muita atenção, você vai fazer a letra M maiúscula, ok? A página todinha. Observe que a letra M, ela tem três montanhas aqui em cima, ok? Ó, uma, duas e três.